Este é o canal FIFA Trade Channel. Fique ligado que agora vem uma dica fantástica de trade. Fantástico de volta, canal FIFA Trade Channel. Mais um vídeo para vocês, FIFA 20 e Ultimate Team. Pessoal, vídeo gravado aqui imediatamente após aí nós mostrarmos aquele vídeo, né? Quem perdeu, tá na descrição aí vídeos com jogadores específicos, né? Jogadores bem caros aí, mas que dá para fazer um trade bem bacana, bem legal. Dá para fazer muitas e muitas coins aí. Legal? Agora eu quero mostrar para vocês aqui uma dica, né? Ou várias dicas aqui juntas, né? Deixa eu só diminuir o som. Legal, show de bola, né? O que nós podemos mostrar para vocês aqui, ó? Vamos mostrar primeiro o Agüero. Tô falando de jogadores baratos, vou no Agüero, né? Não, isso aqui é só para mostrar para vocês um adendo, tá? Daquela dica de ontem, né? Aquela dica de ontem não, dica anterior, vídeo anterior. O Agüero tá aqui, ó, ele tava 150 por ali. Deixa eu dar uma olhada, 151. Ó, não tem um C60 aqui, ó. Pronto. Tá nessa faixa aqui, ó, tá? De 155 até a 160. Posso até mostrar aqui o valor ideal aqui dele. Vai, 154, preço dele agora, tá? Na tela agora vocês vão ver, tá? Vou até sair aqui. Vocês vão ver como o nosso amigo Matheus Silva, ele snipou, seguiu as nossas dicas, né? Ainda bem, graças a ele mesmo, né, que conseguiu aí fazer esse snipe, tá? Olha só que interessante. Vamos pôr na tela aqui para vocês. Olha lá, ó, show de bola, hein? Olha lá, ó. Agüero, legal, 25.250, ele nos marcou aqui no Twitter, tá? Se você conseguiu essa façanha aí também, pode nos marcar aqui, que com certeza você vai aparecer aqui o seu sniper aí, legal? Sua snipada, né? Vamos colocar assim, é um inglês aportuguesado aí, tá? Então, Matheus Silva, legal, hein? Parabéns. Vamos seguindo, então, ó, só para vocês terem uma ideia aqui, existem jogadores aqui bem interessantes que dá para vocês fazerem umas coisas aí, jogadores baratos até, né? Ó, veio ainda resquício do vídeo anterior, tá na descrição, resquício do vídeo anterior. Isso aqui também sempre rentável, tá pegando a 6, 7 mil agora e já vendendo por 9.500. inclusive a gente tem mais um aqui, ó. Eu já entro aqui para mostrar para vocês, tá? Antes de mais nada, deixa eu mostrar para vocês aqui, ó, ó, os vendidos. Isso aqui é que eu vou mostrar agora de forma específica, tá? Esse jogador aqui, ó. Tá? Olha quantas coins nós fizemos com ele, mais que o dobro, porque pegando aqui por carta mais ou menos 750 a 900, tá? Lógico que caíram algumas de 1000 e a gente não deixou lá, a gente pegou, tá? Pegamos até 1000 ali, mas a maioria, grande maioria, 750 lance ali até 850, 900, tá? Pegamos umas de 1000, mas vocês podem ver que a gente já converteu em coins aqui 1900. Então de lucro aqui foi show de bola. Olha só, tá? E aí dispensamos algumas cartinhas que estavam valorizadas, a gente falou para pegar por 350, tá? Essa dica aqui a gente passou no Twitter, tá aparecendo na tela para vocês, podem nos seguir também no Twitter, que vira e mexe a gente encontra trade aqui, não dá tempo de fazer um vídeo, né? Ou a gente já fez um vídeo, a gente não pode ficar postando sequencialmente no YouTube, então a gente lança lá para vocês no Twitter, tudo de forma gratuita, tá? Fiquem tranquilos aí. Então vou mostrar aqui para vocês como que você, ó, pode ver aqui, ó. Nós já compramos mais algumas aqui. Vamos ver aqui por quanto nós... Ó, tá vendo, ó? Olha lá, ó, 900, ok? E o outro 1000 aqui, ó. Temos pra lançar, tá? Nesse momento, logicamente, nesse momento aqui, ele deu uma oscilada, né? Ele já caiu pra 1600, se não me engano. Vamos dar uma olhada? Só coloca OY. Pronto, é o primeiro. OY. Vamos ver aqui, ó. 1400, não. 500, não. 1600. Isso, caiu pra 1600 aqui, só tem um... Vamos ver 1700 como é que tá. Vamos lá. À tarde ele, ó, 1700 já não tem, legal. 1700 não tem, um 1800 então. Ó, 1800 tem um aqui de 1600, 1800 aqui, pessoal. 1700 venderia, tá? 1700 venderia aqui rapidinho. Se nós ficarmos aqui no Snipe, a gente consegue comprar, ó. Já não tem de 1700. Eu vou lançar os nossos dois lá. Primeiro eu vou até zerar esses aqui. Ó, vamos zerar. Pronto. Só tem mais alguns ali, tem um até especial para vender ali, já vende. Tô buscando 9.500 naquele especial ali, tá? Ó, 1.700, tá, 900, 1.700. E vamos mais um, ó, 1.700. Tá lá,
tá? Dá pra vocês comprarem facilmente. Não é só com esses jogadores. Ó, já vendeu um aqui, ó. Ó, já vendeu. E logo vende o outro aqui, hein? Logo vem esse aqui também, ó. Não é só com esse jogador aqui que você vai conseguir fazer, tá? Existem listas e mais listas aí que a gente pode mostrar. Vai depender do número de likes aí que vocês derem. Então, ó, já começa a dar like, like, like. Talvez eu até poste ou no Twitter ou eu faça um vídeo específico só pra esses itens aqui, o que tá no momento. Porque o que eu vou mostrar hoje pode não servir pra segunda-feira, legal? Então, tentem fazer aí um... Ó, já vendeu, tá vendo? Ó, show de bola. Tentem fazer, né, conforme vai saindo, vão saindo as listinhas aí. Então existem outros jogadores também. Ó, ó, pegamos mais um por 7.900, ó, vou vender por 9. Ó, tem mais de 5 aqui, ó, vou dar 5.400 aqui, ó. Só que é uma carta marcada, tá vendo lá em cima, ó? Pode ser aqui transferência, sugere aqui uma transferência de coins, tá? Então, eu vou dar aqui meu lance, tá? Mais, ó, 8.000 não, o que mais nós temos? Acho que 9, acho que não tem, hein? Não tem. 9.200 tem uns ali, beleza. Vou lançar minha 9. Vou lançar minha 9 e 500. Ou 9.500 ou 9.400. Não, não menos que isso, tá bom? E vamos seguindo, ó. Essa é uma carta boa. Gelson Martin. Ela deve estar mais ou menos aqui 1.900. Tá vendo? Aqui a gente já conseguiu uma por 850. Consegue fácil, ó. Tem mais um lance aqui. Eu vou dar 900 nessa. Vamos ver se nós temos... Lance tem demais, é só vocês darem um lance e deixar, tá? Ó, tem um... Ih, estão dando 1.700 nessa aqui, ó. Já ganhamos por 850, tá vendo? Uma delas. Então, legal. Dá pra snipar também, viu? Fiquem tranquilos que dá pra vocês ganharem aqui no compre já. Ó, uma olhada aqui, ó. Vamos ver aqui só quanto ela tá aqui. Vamos ver aqui nesse momento, né? Logicamente. Vamos lá. 1.200 tem? Não, 1.500. Ó, 1.700, 800, ó. Ó, 1.900. Ó, 1.900. Vamos lançar a nossa 1.800. A gente já tá no lucro, hein? Já estamos no lucro. Então, você pode fazer tanto com aquela que eu mostrei no início, né? Aquela lista lá. Aquela lista que eu falo na lista de transferências, né? A gente vendeu todas lá. Mais de quantas cartas ali? Mais de 40, 50 cartas? E isso foi rápido, tá? Ó, vamos colocar 1.800, ó. Já vamos lançar essa daqui. Já vende. Legal. Opa! Já ia... Fechar ali, tem dois vendidos por enquanto. Vamos ver que mais nós temos aqui. Vamos lá, temos mais esse aqui, né? Vamos lançar esse aqui também. Em vez de eu lançar tudo para lá, eu tô indo de um a um, né? Ó, 9.400. Vamos lá, 9.400. Mas é bom que eu já mostro para vocês aqui, ó. Já vendeu ele lá, ó. Gelson tá aqui, ó. Legal, hein? Legal. Vamos seguindo, que mais nós temos aqui. Ó, tá vendo esse aqui, ó? 750, 700, ó, olha só. Ó, ganhamos um aqui, outro, ó. 1.500 a 1.800, legal, tá bom. Deixa eu ver esse aqui. Ó, vamos tentar vencer esse aqui, hein, será? Vamos ver se a gente vence. Esse aqui eu peguei um pouquinho mais caro, mas tá no lucro, tá? O ideal é aqui, ó, 900, 1.000, 1.200, tá no máximo. Vamos ver se a gente consegue vencer esse aí. Se não vencer, tudo bem, ó, 650, tá vendo, ó? Esse daqui é um item bom. À tarde ele fica até um pouquinho mais caro, tá? Ele deve tá quanto aqui, uns 1.000? Ó, tem mais lance, ó. Eu vou dar, hein? Vou dar lance daqui, ó. Tem mais aqui, ó. Deve estar aqui uns 1.300, 1.400 ou para mais aí, tá? Já vencemos vários aqui, ó. Vamos dar uma pesquisada lá. Renan Lodge. Vamos ver aqui. Mas é isso mesmo. Ele tá nesse lucro aí. Gelson. Vamos ver o Gelson aqui. Só pra gente... Eu não quero que esse vídeo fique tão extenso não, hein? 1.700, 1.800, 1.900. Ó, já não tem de 1.900, tá vendo, ó? Então, ó, tem de 2.000 aqui, legal. 2.000 deve cair aqui um de 1.900. Se não cair, eu vou lançar os meus, tá? Eu vou lançar os meus lá. Tinham dois aqui, já não tem mais. Beleza, hein? Será que eu venci? Vamos dar uma olhada aqui. Vamos ver se eu venci. Ó, venceu, ó, tá vendo? Ó, já venceu aqui, ó. Tá? Então, fácil, hein, pessoal? Independente da plataforma. Independente da plataforma. Dá seu lance, deixa. Itens mais baratos ali, ó, 1.900. Já estamos no lucro, né? E nesse aqui um lucro maior, ó. Tá vendo, ó? 1.900, ganhamos por 900, tá? Esses aqui também, sempre comprando barato, ó, 700, 650, tá? Não mais que isso, beleza? E já está no lucro, é certo. Se vocês quiserem, eu trago mais vídeos com itens baratos, como esse daqui, ok? Itens bem baratos aqui, ó, já tá vendendo aqui, ó. Logo vende o Gelson lá, algum Gelson lá. Lançamos dois itens baratos aqui, como esse é o que tá mais pegando. Vamos tentar sniper um desse aqui pra vocês verem, ó.
Vamos ver se nesse momento a gente consegue pegar, tá? Quanto mais gente no mercado, melhor. Por isso que eu falo, no PlayStation é bem melhor aí, bem mais fácil, tá? Mas há controvérsias, né? O pessoal fala, né? É mais difícil. Quando eu vou trazer aqui um PlayStation. Fiquem tranquilos, aumentando aí o nossos views, né? As nossas views, né? Os nossos inscritos, principalmente, né? E aumentando também, lógico, a interatividade de vocês aí, a interação, né? A gente traz com certeza, 1800, não. Pensei que era 1000 ali. Vamos ver se a gente consegue snipe. Ó, 1500, hein? Vamos tentar pegar o mais barato. Ó, tem uns lances aqui, ó. Lance bom de 700, 750, né? 700, ó, 700 lá. 750, né? Isso aqui vocês podem ver, à tarde, ele fica, ó lá, tem um lance, ó. 1400, não, tem um... Tem, ele, à tarde ele fica 1900, ó. Quer ver, ó? Aí, ó, já pegamos mais um, ó. 1100 tá bom. 1100, deixa aí. Vamos lançar ali, ó, 1800, já tá no lucro, tá? Ó, 1800, tá vendo? Já foi. Cai demais ali, 800, ó, já vendeu mais um, né, o Gelson? Aqui, ó. 1800, 1900. Tá bom? Bom, não vou deixar crescer tanto o vídeo aí. Espero que vocês tenham gostado demais desse vídeo. Logicamente eu quero trazer uma lista só desses itens mais barato com uma perspectiva de lucro acima de 1000 coins. Então comprou ali 750, 800, 850, cartinha tá valendo 1900. Foi o que nós fizemos aqui, vocês viram no começo do vídeo. Beleza? Fantástico dia pra vocês, até a próxima. Tchau. Vamos lá, hein? Olha só, Agüero novamente, hein? Olha aí. Show de bola. Tchau, gente.